Olá, família Pax, mais uma vez ao vivo aqui com vocês, hoje conversando com o nosso querido Cleudio Bueno, ele que é arquiteto, cientista político, sociólogo, faz o trabalho do xamanismo crístico lá na Pax, discípulo da Fraternidade Branca e palestrante. E hoje ele vai estar falando sobre sementes estelares. Gente, tá calor hoje aqui em São Paulo, o que é bem diferente dos últimos dias, graças a Deus. Mandar um beijo para a querida Sloane Lacerda, que começou ontem o curso no Zoom sobre os grandes poderosos Elohims, toda quarta-feira, 7h30 da noite. Quem sentiu o chamado, você pode participar de aula avulsa ou você pode pagar a mensalidade e participar para aprender quem são os Elohims. Então, vamos aguardar aí o Bueno entrar para que a gente possa colocá-lo no ar nesta tarde super agradável aqui que está quentinho até hoje em São Paulo. Estava precisando mesmo de um calorzinho, tomara que ele perdure. A gente nunca sabe, né? Primavera é sempre uma caixinha de surpresas. Quando você acha que vai fixar o clima, já não é mais, certo? E aí, esse final de semana, a gente tem várias atividades gratuitas no sábado, lá na Pax, família Pax. Das 11 às 5 tem o bazar, das 11 à 1 tem benzimento com a Célia de Marco, gratuito para crianças de 0 a 12 anos de idade. Depois da 1 às 4 tem a gira da espiritualidade na Umbanda com o nosso querido Gilson Pires. Esperamos vocês. Tudo isso é 1 quilo de alimento, é só chegar lá na Pax e participar, ok? E no domingo nós teremos a querida Eliana Lara com o Ritual do Amor Imperdível, um grupo só às 9 horas da manhã, tá? E amanhã eu tô aqui às 5 horas conversando com Albano Macedo. Como é o poder de Vênus no seu mapa em relação à sua vida pessoal? Então, amanhã ele vai falar como é que Vênus está afetando o seu mapa astral e a sua vida pessoal. Todo mundo aqui amanhã às 5 horas. Oi, Agenor, tudo bem? Ana Lu, a sua irmã, estamos aí nas energias. Oi, Márcia, Regina, todo mundo que está aí com a gente. Obrigada pela sintonia. Vamos aguardar então. Cadê o Buenitio que não entra? Que eu não entendi. Ele já estava pronto para participar. Vamos ver aqui se dá certo. Vamos lá. Para que a gente possa estar conversando. E aí, teremos ainda várias atividades nesse mês de outubro. E eu percebi que daqui a pouco já é dezembro, daqui a pouco já é 2023, né, família Pax? Está indo bem rápido. Oi, Ricardo Pastore. Oi, todo mundo que está aí. Ângela Carelias, querida, minha amiga da primeira infância, porque eu me recuso a crescer. E a gente vai seguindo o fluxo. Será que aconteceu com o Bueno? Eu estava com ele no telefone, ele falou: já estou pronto para entrar. Ok, desliguei. Será que pifou a internet lá? Porque está bem estranho. Hoje aqui em casa está bem devagar a internet. Meu computador demorou pelo menos uns 20 minutos para ligar hoje cedo, para compartilhar. Cedo não, já era mais tarde, mas. Ah, ok, agora o Bueno está aí. Então vamos lá. Ok, Buenicho, vamos colocar você no ar para que a gente possa estar aprendendo sobre sementes estelares. Ei, Daisy, tá boa, querida, na Califórnia, Los Angeles? Como vai a vida aí? Espero que quente, né? Porque frio ninguém merece, né? Realmente. Cadê você, Bueno? Já aceitei você para falar. Vamos ver aí se dá certo. Para você estar aí com a gente. Vou até desligar aqui para ver. Tá tudo bonitinho. Olá. Vai lá, anjinhos da Technology. Ok, vamos receber as bênçãos, querida, com certeza, todo mundo aí, né? Nesse momento tão diferente. Frio, God, hoje aqui tá bem quente. Enjoy Los Angeles, the City of Angels. Ei, hey, Buenicho, tudo bem? Tudo, você aperta muito o botão, você toda hora fica apertando o botão, eu não consigo entrar. Você tem que esperar alguns Não dá, eu minutos, sou Áries com Sagitário. senão Se depois de 30 anos que a gente está junto, você ainda não acostumou que minhas coisas têm que ser tudo na hora? Não sei o que te Mas dizer. não funciona, não funciona. Eu estou vendo você apertar aí, eu estou esperando para entrar, mas você aperta, volta, vai, volta, não vai. Bom, Bom. vamos lá. Vamos começar porque senão as coisas não vão andar, né? Não anda.
Como diz o outro, cobra que não rasteja não engole sapo. Então vamos embora, né? Vamos lá. Vamos começar então fazendo uma oração para o Arcanjo Miguel, para que ele esteja sempre nos protegendo através daquelas pessoas que também nós amamos, que fazem parte do nosso ciclo de amizade e principalmente aqui da Mãe Terra. Ok. Arcanjo Miguel, que trabalhas para o resplendor da vontade divina e da verdade, que a vossa proteção permaneça conosco sempre e por toda a nossa existência e na eternidade do nosso espírito. Nós o recebemos como um privilégio, sempre respeitando os vossos desígnios. Permiti que nós caminhemos sempre com dignidade e respeito aos nossos irmãos. E afastai de nós as ideias perversas e más que estão ao nosso redor, bem como as nossas influências sombrias. Fazei de nós um servidor da luz que saiba discernir e compreender e nunca julgar. Ajudai-nos em nossos dias ruins, materiais e espirituais, conscientes ou inconscientes, e nos proteja contra todos os males e os expulse da nossa caminhada. Pois a verdade, a coragem, a força e o poder é o vosso signo e o nosso também. Permiti que a nossa inspiração, intuição, doação seja como a vossa espada, para nos dar a proteção e a permissão da palavra do bem e da paz, do amor e da luz. E afastai de nós as pessoas que querem nos induzir aos erros e às falhas. Que o nosso coração esteja ligado ao vosso coração e à vossa energia. E que a nossa verdade seja a vossa verdade. E que o vosso escudo seja o anteparo das más qualificações do nosso ego em nossas ações. Fazei de nós o mensageiro fiel da vossa suprema verdade e da nossa alma. Arcanjo Miguel, protetor da humanidade, dos reinos e da nossa Mãe Terra e de todos nós. Que essa oração possa ser cumprida e ser manifestada, aqui, agora e por toda a eternidade. Amém. Amém. Pois bem, Carmen, hoje nós vamos falar um pouquinho sobre a questão das sementes estelares. Nós todos sabemos, pelo menos alguns de nós, vamos colocar assim, né? Não todos, mas alguns, mas eu coloco todos os que estão aqui presentes, porque já são ou já estão bem adiantados nesse caminho do despertar. E hoje, nós somos aproximadamente em torno de 500 milhões de seres que somos sementes estelares aqui na Terra e que nós certamente estamos contribuindo com a família daqui da Terra e aonde nós iremos falar um pouquinho a respeito do que significa essas sementes estelares que vieram de outros mundos, que vieram de outras estrelas, para que está contribuindo um pouco com as suas experiências e as suas outras vidas, que porventura possam ter tido em vários outros mundos. Mas a verdade é que todos nós somos originários de algum lugar, né? Nós, embora tenhamos estado em vários outros lugares, em vários outros mundos, e ter compartilhado de várias experiências e vidas em outros lugares, e hoje estarmos aqui no planeta Terra, é bem verdade que todos nós temos origem em algum desses lugares. E nós vamos tentar hoje um pouquinho, né, falarmos um pouco a respeito dessas sementes. E numa outra oportunidade, eu vou colocar aqui mais ou menos alguns desses lugares, e aí nós vamos deixar aí para você, você disciplina da melhor maneira possível, e numa outra oportunidade nós podemos falar de dois ou três dessas sementes estelares que estão entre nós. Mas o que é, então, uma semente estelar? Uma semente estelar, na verdade, é uma alma também, que está estabelecida através do espírito,
que está encarnado em determinada posição do universo, mas principalmente aqui na Terra, do qual nós estamos falando hoje. E aqui na Terra, nós trazemos um pouco da nossa luz, um pouco do nosso conhecimento, ajudando essa querida e sagrada mãe, que todos foram recebidos com o maior amor do mundo, para que cada um pudesse estar aqui desenvolvendo e evoluindo cada vez mais o seu espírito através da alma. Essas sementes estelares que nós chamamos, né, de almas, porque estão encarnadas, né, porque se fôssemos apenas só o espírito, então nós não estaríamos nesse invólucro, nós estaríamos numa outra dimensão. Mas nós nos consideramos assim, essas almas, um pouco mais velhas do que aquelas que estão aqui. Mas em função de todo um procedimento que foram sendo colocados através de um certo voluntarismo que nós nos colocamos à disposição daqueles que nos guiam, né? Daqueles que nos orientam e nos aconselham em estar vindo para cá. Eu falei um pouco a respeito e contei essa história melhor, vamos dizer assim, de um modo geral e bem definida, através do chamado mítico, que foi feito aqui, deve estar numa das nossas lives, né, que foram feitas, que eu já nem me lembro mais qual foi o assunto que nós desenvolvemos. E que geralmente nós, essas almas, somos um pouco especialistas que viemos de outros lugares, com determinados assuntos ou determinadas matérias, para que a gente pudesse aprender junto com aqueles que estão aqui, porque aprender sempre é importante, não importa o quanto, mas aprender é sempre uma forma de evoluir, e ao mesmo tempo, nós estarmos aqui, depois, e acredito eu, de muitas, mas de muitas outras vidas, em várias outras eras, que nós, por fórum pessoal e desses mestres e desses guias, resolvemos ir ficando um pouco mais por aqui, através dessas nossas encarnações, para que a gente pudesse ajudar no despertar daqueles outros que ainda estão no caminho. Através dessa orientação, é um pouco mais espiritualista, é um pouco mais psíquica, um pouco mais mental nessa nossa ajuda que nós damos aqui, mais do que o foco material. Porque no foco material, às vezes, a gente dispersa a finalidade maior, que é justamente a evolução do espírito, que é o que o Criador, os mestres e os nossos guias, os nossos anjos e todos aqueles que estão atrás do véu de Maia querem da nossa parte. Porque quando a gente faz esse tipo de trabalho, a gente coloca à luz com maior permanência e vibração aqui na Terra, tirando o que está lá em cima e pondo aqui, fazendo com que ela, então, tenha um despertar mais rápido para sua grande finalidade. A finalidade aqui no planeta é fazer com que o planeta acenda e se ilumine, para que ele assuma de fato e de direito o seu lugar junto à Confederação Intergaláctica, que é aonde tudo é feito e disciplinado em relação à evolução dos mundos. Eu tive a oportunidade, acho que em março, da gente estar falando um pouquinho a respeito da Fraternidade Azul, e a gente vem, né, com a Confederação, né, Intergaláctica, depois nós temos as ordens, depois nós temos as fraternidades, depois nós temos os conselhos, depois nós temos os comandos, depois nós temos as escolas. Tudo isso dentro de um grau, né? Tudo isso assemelhado assim, aqui na Terra. Xambala, Fraternidade Branca e a humanidade. Então, nós estamos aqui com esse devido, vamos dizer assim, propósito e missão
que aqui na civilização que hoje nós estamos, é tirar um pouco a parte sombria, a parte, vamos dizer assim, escura, que ainda não deixa essa luz transparecer, como sementes estelares que vieram de outros mundos e de outros lugares. Quantas sementes estelares existem no planeta? Bom, é difícil de estar quantificando. Eu fiz aqui depois, eu vou ler melhor, porque eu fiz uma listinha de 10, né? E devem existir muito mais, mas eu fiz uma listinha de 10. São os sirianos, os pleidianos, os arturianos, os andromedianos, os lirianos e os vegans, né? Não são veganos, né? Porque eles são de Vegas, então é vegans. Os orianos, que são de Órions, os felinos, entra aqui os felinos, né? Entre os gatos, as gatas e Sekhmet, que você muito bem conhece, todos nós conhecemos. Tem uma raça que é chamada de aves azuis. Tem os reptilianos. E tem aqueles que fazem parte do submundo, mas colocando agora uma questão mais submersa na Terra, que são aqueles que usam antenas, que se parecem com gafanhotos, que se parecem com formigas, que a gente poderia colocar como sendo o reino submerso aqui na Terra, intraterrenos, né? Então nós temos os extras, os intras e aqueles que moram aqui na superfície, que é uma parte da humanidade. Existem, eu acredito, que milhares de sementes estelares nesses 500 milhões de pessoas que estão aqui e cada vez chegando mais. Porque a gente percebe nitidamente, principalmente pelas nossas crianças, que já existe um despertar natural deles, né? Que nós, através de nós, né, os pais, os avós, estão assimilando que não pode apenas existir vida no único e no um único planeta, né, de um único sistema solar que está a milhares e milhares e milhares e milhares de anos-luz do seu principal sistema e do seu principal criador. Mostrando que o cosmos tem uma infinidade tão grande de seres que, evidentemente, não se parecem conosco externamente, mas todos somos frutos internamente desse Criador, aonde a luz mora e impera. E é isso que a gente não pode deixar de esquecer, porque o Criador, ele nos criou a todos segundo a sua semelhança. E a semelhança divina não pode ser outra coisa para que todos nós sejamos iguais, se não for através da luz, do amor e do poder divino, né? Baseado nessas três chamas. Acredito até que em outros mundos mais evoluídos, sejam de quatro, de cinco, de seis ou de 10 chamas, ou quantas chamas forem necessárias, porque a evolução se coloca e se impõe sobre isso. Mas alguns, como estamos aqui há muitas eras, né, e já nos acostumamos com esse tipo de, vamos dizer assim, de ensinamento, de conhecimento, nós temos que lembrar que muitos ainda estão sob a performance de crenças antigas, de crenças religiosas, de crenças sacerdotais, né? Até pouco tempo, e acredito que você pegou isso, porque eu peguei, né? A missa era feita em latim, né? Então a missa era feita de costa para quem estava assistindo, né? O sacerdote ele fazia a missa de frente para o altar, né? E de costa para quem estava assistindo. Isso nós estamos falando aí um pouco menos de 40, 30 anos. Então, uma coisa. Eu era coroinha, né? Eu era coroinha, então eu via tudo isso, né? Eu era coroinha e, ao mesmo tempo, eu estudava numa escola que era evangélica.
Então eu vi os dois lados da moeda. Eu estava sempre nos dois lados da moeda. Né? Se você jogasse eu para cima, eu caí em pé. Porque você não sabe bem direito, né? Porque você ainda tem informação. E tudo isso em função da cultura daqui da Terra, daquilo que é ensinado através da sua formação, através daquilo que os pais comungam, são passados para os filhos, mas que essas almas novas que vêm se apresentando em nosso caminho e que são verdadeiras sementes estelares, eles vêm com uma outra concepção e uma outra percepção de mundo, Sim. né? A gente estava outro dia, eu tenho essa fotografia, né? A gente estava jantando num restaurante do qual a gente gosta muito, e ao meu lado, assim, tinha um carrinho de criança, não tinha mais do que. Talvez não tivesse nem um ano ainda criança, porque estava no carrinho, né? Não sabia falar, pouco se mexia, mas ele estava com o celular do casal na mão, vendo um desenho para poder ser entretido enquanto os pais estavam jantando. Eu tirei essa foto, eu tenho ela comigo aqui. E a gente percebe que é desde pequeno, né? Aqui na minha cidade, como eu, embora seja uma cidade da Grande São Paulo, né, da região metropolitana, as características dela é totalmente interiorana, né? Que nós estamos no alto de uma serra, de uma pedra, e ela fica na contramão da estrada federal, que é a Régis Bittencourt. Então, as pessoas têm muito pouco acesso aqui. Então, ela não se desenvolveu do jeito que ela teria que se desenvolver. E eu percebo aqui que, há tempos antigos, né, a gente não visitava nenhuma criança que nascia antes do sétimo dia, para ela poder abrir os olhinhos para a gente poder visitar. Hoje a criança nasce com os olhos abertos, né? E vai chegar uma época que fatalmente ela vai falar a primeira palavra, alguma coisa ela vai dizer, porque nós estamos caminhando para isso, né? E essa coisa da semente estelar, através desse propósito, aonde a missão ela fica mais caracterizada em cima dessas crianças, a gente percebe que nós teremos uma transformação muito maior do que aquela que nós estamos fazendo nesse processo que nós chamamos de transição. Porque elas já vão vir com esse processo realizado, feito, e vão assumir esse contexto de tal maneira que na nossa época, né, chamando de nossa época quando nós estudávamos, a gente via alguns expoentes, como Einstein, telas, né? A gente via alguma coisa assim, muito esporádico no mundo das ciências, da física, da biologia, né? Como a vacina que a gente desenvolve, que é a questão da poliomielite, que foi inventada e que foi um grande salto, a penicilina. A gente está falando de algumas conquistas, né? Fora as conquistas de invenções, né? Como foi o caso do avião, como são o caso de alguns aparelhos, como o helicóptero, o telefone, né? O radiofone, que para nós é a vitrolinha, que já nem existe mais, agora tudo é MP3, né? Você baixa as músicas, né? É uma coisa totalmente diferente. Os videogames, né? Os videogames que a molecada. Eu não sei nem ligar um aparelho daquele. Eles têm uma destreza na mão que é uma coisa fantástica, né? Aquelas pessoas que pegam o celular e digitam com dois dedos, teclando as palavras e as letras numa velocidade absurda. Então a gente percebe que essas pessoas que são sementes, vamos dizer assim, elas existem, estão acordando aquelas pessoas que ainda não estão despertas. Essa é a grande finalidade da semente estelar, é fazer com que aqueles outros que ainda estejam no processo de dormência, em função da natureza deles, os outros possam despertar e se desenvolver e evoluir como essas crianças estão se apresentando para nós agora no dia a dia.
outras sementes estelares que fazem parte desse despertar em relação a uma boa parte da humanidade que ou já despertaram ou ainda estão para despertar, têm uma relação muito grande com essas pessoas, porque essas pessoas não podem desperdiçar as suas encarnações uma vez que elas não estiverem dentro do seu propósito, da sua missão. Isso é muito importante para a evolução do planeta Terra e da Mãe Terra, porque muitos vêm e abandonam pelas saudades que têm dos seus lugares aonde moram, né? Se lamentam muito por estarem aqui. Olham para as estrelas e olham para o céu e logo vem a tristeza, logo vem a mágoa, logo vem a depressão. E não vem a hora de estar voltando para os seus planetas de origem, aonde eram felizes, mas, por algum motivo, foram orientados pelos seus guias, pelos seus mestres, orientadores ou conselheiros, a estarem aqui nesse momento. Mas muitos não aguentam estar aqui, porque não conseguem descobrir o seu propósito de vida e nem a sua missão. E isso fazem com que eles percam a sua encarnação, que é tão, vamos dizer assim, importante, porque cada um das sementes estelares que estão aqui e que conseguirem terminar o seu plano de ação através do seu serviço, do seu propósito, da sua missão, vão ganhar, vamos dizer assim, eons de luz e de energia sendo caputados, vamos dizer assim, né? Para uma evolução que em seus próprios mundos não conseguiriam. Então, numa média de 1 a 100, os que estão aqui e são sementes estelares e que ficarem aqui e que cumprirem a sua função, andam, vamos dizer assim, 100 casas para frente. E aqueles que desperdiçarem essa oportunidade de estarem aqui e alavancando aqueles que ainda estão para despertar, não estarão ou estarão perdendo a sua encarnação ou não estarão avançando sequer uma unidade ou duas unidades dessa casa que equivale a 100. Então, nós temos que levar em consideração que nós temos que acreditar que em outros mundos, mesmo que a evolução seja muito maior que o nosso, aonde não exista a violência, aonde não exista a fome, aonde não exista a pobreza, aonde não exista a infelicidade nem a tristeza. Mas o trabalho que nós temos que fazer para que nós nos sintamos realizados em primeiro plano, dentro de um propósito das sementes estelares, é a paz. Esse é o primeiro degrau, é a paz. Muitos de nós lutamos pela paz, muitos de nós lutamos pelo meio ambiente, muitos de nós lutamos por uma ciência que seja um reflexo de igualdade, tanto na física, tanto na área médica, tanto na medicação, aonde essas sementes estelares fazem um trabalho completamente diferenciado, usando métodos naturais, usando experiências dentro da linha totalmente evolucional e espiritual, para que cada vez mais os que estão próximos e não despertaram, despertem e, ao mesmo tempo, despertem a si mesmo aqueles que ainda não se despertaram. Os que são despertos das sementes estelares, na sua maioria, de 98,99%, vamos colocar assim, 1% só que não, sabem de onde vieram. Sabem de onde vieram. E nós sabemos disso. A maioria sabe de onde veio tranquilamente. Né? Não tem problema nenhum de dizer, olha, eu vim de lá, o outro dizer, eu vim daqui, outro dizer de lá, porque todos nós já temos esse conhecimento. Seja ele do
um ponto de vista totalmente intuitivo, que é muito importante a intuição nessa hora, ela é fundamental, ou sendo inspirados justamente por esses guias, por esses mestres, por esses conselheiros, né, por esses orientadores, ou até mesmo porque já passaram por determinadas experiências com outros seres que sabem perfeitamente, através da telepatia, conversar e saber de qual é, aonde você está e a que você pertence. Despertar a semente estelar vai muito disso, que é comum no nosso tempo. É, nós sabemos, através da música, através da arte, através da cultura, através dos sinais, através de mapas astrológicos, através de constelação familiar, através de todo e qualquer tipo de procedimento terapêutico, da dança, né? Existe da dança também, da dança que eu acabei de falar, porque a dança traz determinados movimentos que você faz, que você puxa, né, aquela intuição e aquela inspiração para que você entre em sintonia, quando na verdade você perde o equilíbrio e a harmonia centrada que nós temos aqui na Terra. Às vezes a gente tem que perder um pouco isso, mas de uma forma natural. Veja bem o que eu estou falando. De uma forma natural, sem nenhum procedimento anormal, seja ele através de bebidas ou de comestíveis, para que você tenha um processo alterado de consciência, para que você entre em êxtase, para que você tenha conhecimento exato daquilo que você é, represente e da onde você vem. Eu estava vendo agora há pouco, né, uma coisa que eu acho que você colocou na internet, que é, eu não sei se é a Luciana de lá dos Estados Unidos ou uma outra Luciana, alguma coisa a respeito do Havaí, né? Nós sabemos que toda a parte havaiana, principalmente aqueles que são locais e que têm uma descendência altamente rica etimológica dos seus antepassados, vieram das Pleiades. Isso também acontece com os índios norte-americanos. Nós podemos dizer que todos os havaianos e que todos os índios norte-americanos são das Pleiades? Não. Não. A maioria nós podemos dizer que sim, mas podem estar mesclado com todos os outros que vieram de outros mundos. Inclusive os pais serem diferentes dos seus filhos que vieram de outros mundos. É muito normal que isso aconteça. Alguém é das Plêiades e os filhos são de Órion, ou de outro é de Sírio, ou é de Andrômeda. Então é muito comum que isso aconteça. E é muito importante para os pais que eles estejam em sintonia com seus filhos na hora dessa orientação. O mesmo vale de outra forma de equivalência. Os filhos saberem disso e os pais não. E os filhos orientarem os seus pais. Também isso é normal. É muito positivo nas comunidades que essas sementes, sejam de uma forma ou de outra, estarem juntos na mesma jornada, no mesmo caminho. Entendeu? Dentro de uma família que às vezes você se reconhece como uma pessoa totalmente diferente dos demais. E eu não vou falar como nós nos sentimos, porque isso é absoluto, essa coisa que eu estou passando com informação, e como sendo uma coerência que não tem como ser dita e contrariada, porque isso é notório. A olhos vistos, você chegar numa família, ver toda a família reunida e ver até no próprio semblante, no próprio aspecto físico,
ou na maneira de cada um comungar a sua própria vida, que não tem relação Sim. dentro daquela família. E isso a gente vê como sinais, principalmente recebidos e trazidos das experiências de outros mundos que aqueles seres que estão dentro daquela família trouxeram de outro lugar e que foram aceitos, porque é muito difícil filhos não serem aceitos dentro de uma família sem as bênçãos e, vamos dizer assim, a assinatura de permissão dos pais. Os filhos podem escolher os pais, sempre, mas os pais têm que dar o consentimento para que aqueles filhos sejam enquadrados naquela família. A maioria assina em branco. A maioria assina em branco. Não quer saber como que vai vir, da onde vai vir, com quais dons vão trazer, com que tipo de sabedoria, conhecimento vão trazer. Simplesmente aceita, porque é uma missão dos pais estar abrindo as portas, né? Como os ancestrais abriram para nós, abrindo para que outros também cheguem, né? E isso é fundamental para o crescimento dos pais. Isso é fundamental, porque a gente vê uma notoriedade dos pais em relação ao seu amor, que é uma maneira de evolução, né? A evolução, como eu disse, ela não se torna apenas e única e exclusiva material. Porque se ela for assim, você ainda não está desperto. Mas muitos chegam num dado patamar, principalmente pais e avós, que não têm mais a mesma capacidade de produção, seja ela intelectual, seja ela manual, seja ela de que forma for, de produzir. Mas continuam crescendo, evoluindo através do Sim. amor, através da doação, através da experiência que cada um passa para aqueles que estão na sua família. Isso se aplica a todo o restante da família, né? E a gente vê nitidamente que quanto mais a gente se afasta do núcleo, ou seja, dos pais e dos irmãos, e a gente passa para os primos, passa para os tios, e assim sucessivamente, mais se perde a identidade familiar daquele núcleo. Aí que a gente vê as diferenças gritantes e até às vezes absurdas entre um primo e outro, seja ele de segundo grau, então pior, né? Ou seja, de tios, né? Em relação ao seu pai, a gente começa a ver uma série de transformação que a gente pergunta: puxa, da onde veio isso, né? E a gente não tem bem certo. Bom, eu vou falar agora a respeito de sinais, de como a gente, através dos sinais, reconhece uma semente estelar, né? Então, a primeira delas é que todos nós somos diferenciados em relação aos humanos que são daqui, desse grupo da Mãe Terra. E, estranhamente, nós às vezes não compartilhamos dessa sociedade. Nós compartilhamos até o momento. No momento que existe o despertar, a sociedade, de uma forma geral, principalmente aquelas que são civis, acabam perdendo o nosso foco. As relações acabam perdendo o nosso foco. Nós começamos a nos isolar. Nós começamos a achar que aquilo tudo não tem sentido, que é tudo aquilo é muito estranho, né? Ir para bailes, fazer reuniões de diretoria, aquilo começa a ter um sentido que para a gente que não é desse mundo começa a ser uma coisa muito relativa. Eu me lembro quando eu ia numa reunião e sentava no fundo das reuniões e não era candidato a absolutamente nada, eu voltava para casa com os livros debaixo do braço. Ou tinha virado secretário, ou tinha virado presidente, ou era o tesoureiro, ou era conselheiro. De uma determinada parte da minha vida, eu comecei a me ausentar dessas reuniões.
porque aquilo já não tinha mais um interesse, embora eu já tivesse feito tudo o que poderia ser feito. Numa boa época da minha vida, aonde participei de Rotary Club, Interact, Rotaract, tudo aquilo que podia existir na minha sociedade, aqui na minha cidade, eu tinha participado, né? Ser padrinho de debutante, tudo que você pode imaginar. Mas você chega uma hora que você começa a se ausentar. Aquilo não representa mais você. Você começa a deixar para que outros que venham atrás de você assumam essas interferências, e tem alguns que não largam isso nunca. Porque é a vida das Sim, pessoas, é a vida é delas. verdade, Porque se elas largarem aquilo, elas sucumbem àquela realidade. Outra coisa é que nós não conseguimos mais, as sementes estelares não conseguem ver a guerra, não conseguem enxergar um guerreiro, né? Porque ele vê pessoas como sendo autodestrutivas, que estão exterminando a Mãe Terra de uma forma ou de outra, e o que é pior, estão se destruindo cada um a si, de uma forma bastante ignorante, que é o comportamento mais humano. Porque cada comportamento humano ainda tem uma visão materialista muito acentuada nas questões econômicas, principalmente naquelas de amealhar e esquecer de viver a vida. Muitos têm esse comportamento, né? Dinheiro, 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 mas chega uma hora que o sujeito vai embora dessa para um outro plano e esqueceu de viver. Porque a grande preocupação foi material, né? Ou que nem tem muitos políticos, né? Que rouba, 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 rouba tanto que deixa para quarta, quinta geração nunca passar fome. Como se Deus não tivesse interferência nenhuma nas nossas vidas, né? Que tudo é muito mágico. Hoje você tem, amanhã você não tem. Hoje você não tem, amanhã você tem. As coisas são muito É relativas, verdade, é né? verdade. Ninguém escapa aquilo que é da consagração divina e do planejamento que cada um fez para a sua vida para estar aqui. Então a gente tem que considerar que o mundo para sementes estelares é um mundo incompreensível. É um mundo que não pode ser entendido. Como é que nós temos a natureza, os reinos que nós temos, né? Através dos animais, dos vegetais, dos minerais e do próprio ser humano, e nós não bendizemos esse tipo de relação? Nós nos procuramos sempre nos destruir. É uns negócios que, Não dá para entender. para semente estelar, não tem sentido, não bate. E, geralmente, a semente estelar é muito mais inteligente. Ela é muito mais inteligente, ela é muito mais capacitada, porque ela sempre tem um nível superior. Por isso que, às vezes, a gente dá ao estudo um valor talvez maior do que ele tenha, mas não é para que a pessoa seja bem-sucedida, ou ela tenha fama, sucesso ou dinheiro, mas para que ela tenha instrução, educação, conhecimento, que é para fazer a sua própria evolução através da alma. Isso nós chamamos de senso mais do que refinado. É um senso solar. Esse é um senso solar que todas as sementes estelares traz consigo, sabendo que tem que se avançar em alguma coisa, né? Eu conheço pessoas assim que não param de fazer cursos, e às vezes os cursos não têm relação com o curso anterior e nem o próximo que vai fazer. Isso nunca fez mal a ninguém. Às vezes as pessoas são arbitrariamente julgadas por esses cursos. Quanto mais você aprende, mais instrumentos você pode ter, não só nessa vida, mas na vida que ainda você vai ter, porque ela não termina nessa. E esse é o maior erro de todos nós.
Esse é o maior erro de todos nós que estamos nesse planeta. É imaginarmos que essa nossa vida, ela se extingue aqui e ela não terá prosseguimento. Mas tudo que aprendemos nessa vida, tudo que nós semearmos nessa vida, nós certamente, se não colhermos nessa, colheremos em outra e aproveitaremos toda a nossa parte educacional, de conhecimento e evolutiva que nós tivemos nessa. Como eu disse anteriormente, a semente estelar, ela vai mais além como um dos sinais que ela tem. É cuidar do seu corpo. Ela sabe se alimentar corretamente. Ela sabe o que beber corretamente. Ela faz uso de exercícios diariamente. Ela usa a técnica de meditação. Ela usa o yoga. Ela tem determinados conhecimentos que ela traz com ela, que ela simplesmente coloca em prática para abandonar qualquer sensação de selvageria que possa existir Sim. nela. E mesmo que os outros acoplem ela, amigos, familiares, para que ela tenha uma certa tendência, aos poucos ela se desvia daquele caminho e entra no seu próprio caminho, através da sua própria medicina, através da sua própria biologia, sabendo o que deve comer, sabendo de onde deve ir, sabendo para onde deve viajar, né? O que deve ler. Tudo isso começa a formar a personalidade guiada, né, da semente estelar. Bom, pô, Bueno, tudo isso que você está falando eu sinto. Então, eu sou uma semente estelar? Pode ser. Se você tiver despertado, pode ser. Mas desde que você ouça essa orientação, essas instruções, essas orientações e aconselhamentos através daqueles que o guiam. Ah, mas eu não sei quem me guia. Eu não tenho conhecimento, eu não tenho um padrinho, eu não tenho um patrono. Não, você tem, e tem o melhor de todos, né? No nosso caso, a gente deu uma passinho a mais. Mas todos têm, que é o eu superior. Sim. Que é o seu eu superior. Eu digo que a gente deu um passinho para aqueles que não estão habituados com a gente. Porque quem assumiu a nossa presença do eu superior foi o mestre Sim. Saint-Germain, né? E ele pediu licença para isso. Então, a gente se sente muito seguro nas orientações, naquilo que a gente faz. A gente pensa uma coisa, ela já está acontecendo. Você quer ligar para alguém, a pessoa liga para você. Nós já estamos num processo diferenciado do qual cada um que está nos vendo também pode entrar. Desde que venha para nossa família, que nós chamamos de Pax. É ali que nós recebemos toda essa orientação e esse aconselhamento. E ele também pode fazer parte da sua vida. Então, o eu superior é o grande padrinho seu, é o grande patrono seu para o seu despertar dessa semente estelar que você é. A maioria deles, além de ser independentes, né, as sementes estelares, eles são muito lógicos. Eles são muito lógicos no procedimento da percepção e de como fazem as coisas através da inteligência, através da sabedoria, da benevolência, através do espaço que cerceia cada um, aonde está o amor presente. Sim. É porque cada um mais quer fazer e se doar melhor do que o outro, né? E tem gente que não faz isso. Você pode dar uma coisa para mim, mas você tem toda uma questão ética, moral, né? De formação, e você não pode dar o que eu preciso, porque senão você vai ficar com a sua consciência pesada. Você vai pensar que você fez alguma coisa errada. Mas escuta, se a gente está aqui nesse planeta para evoluir e para aprender, qual é a melhor forma de se fazer isso, se não é, às vezes, errando? É errando que se apresenta. Na própria escola, quando a gente fazia as equações e a gente errava, e o professor chegava perto, falava, você errou aqui.
Pega a borracha. Olha, isso se faz assim, aqui se soma aqui, esse produto que está aqui entre chaves faz primeiro, depois vem o que está no colchete, depois vem o que está no parênteses. A gente tinha uma forma lógica para fazer isso. E ninguém nasce aprendendo. A não ser que você seja um Chico, né? Que a gente costuma dizer que o Chico era três em um, né? Que o Chico Xavier era tudo, né? Inclusive foi feito aí um programa de televisão para eleger o maior brasileiro de todos os tempos, e não foi presidente, não foi esportista, não foi. É, ganhou ele, Sim, ganhou ele. ganhou. Não era um professor, não tinha nível superior, mas ele ganhou, porque, na verdade, além dele ser uma semente estelar, ele era, na verdade, um campo estelar. Era diferente, né? E o tempo inteiro ele se doou. O tempo inteiro ele se doou, né? Todos os livros que ele fez, ele deixou tudo, né? Não tinha hora nem tempo para atender, às vezes pouco dormia, era uma pessoa extremamente determinada e disciplinada. E é isso que às vezes a semente estelar nos mostra. Quem é muito determinado, disciplinado, dificilmente sai fora da sua padronização. De tarefas, de trabalho, né? Hoje mesmo, né, na hora que a gente estava conversando mais cedo, né, eu tive um problema no meu olho e eu tive que ir agora à tarde, e a consulta, o único espaço que tinha era quase 3 horas da tarde numa outra cidade. E eu tive que marcar e tive que ir. E estava perturbado de repente não chegar aqui às 5 horas. Falei, ah, fica tranquilo. Fica tranquilo, isso é o de menos. Se você não tiver lá 5 horas, a gente preenche de alguma maneira e faz a live. Falei, mas Carmen, eu fiquei 3 anos no Círculo de Luz, indo toda terça-feira e quinta-feira, durante 3 anos, sem faltar um dia. Isso vai me incomodar se eu não tiver lá hoje às 5 horas. Falei, relaxa. Quando chegar lá na hora, a gente vê isso. E aqui, graças a Deus, deu tudo Pois é. certo e eu consegui chegar a tempo. A gente, às vezes, tem que pensar, e a semente estelar pensa isso, nas modalidades de cura. Muitos de nós ainda procedemos dentro de uma farmácia, onde as questões químicas regulam muito o nosso corpo biológico. Mas a maioria das sementes estelares buscam alternativas de cura dentro de um processo totalmente natural. Sem usar nada, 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 nada a respeito de química. E nós temos que ver que essas pessoas, elas estão dentro de um processo evolutivo muito maior do que alguns de Sim. nós, que ainda, às vezes, tomamos um remedinho ali, tomamos um remedinho ali, para deixar a nossa estrutura totalmente harmonizada e equilibrada junto aos outros corpos que nós temos. Mas as sementes estelares fazem muito pouco isso. Se baseiam na alimentação, se baseiam numa boa água, com um pH muito bom, né? Nós estamos aqui para fazer publicidade de nenhuma água, né? De nenhuma alimentação, mas tem aí um processo totalmente natural para cura, que alguns vivem intensamente essa espiritualidade na sua vida e na sua estrutura intuitiva e psíquica. Bom, está no fim, né? Estou percebendo aqui que está chegando perto do Cinco fim, é isso ou minutos, não? é isso aí, ó. Amanhã, peraí, deixa eu só falar. É, Já, né? daí você, amanhã eu tô aqui com o Albano. Como é o poder de Vênus no seu mapa astral, na sua relação pessoal? Fala aí, Benítez. Então, algumas sementes estelares também sabem que através dessa intuição, dessa inspiração, que alguns até recebem tudo isso através de canalizações, né, também, para não deixar passar. Mas nós temos que ver também que tudo isso é feito em cima de uma história galáctica, que já existe e que poucos de nós conhecemos essa história galáctica. Eu tenho falado aqui algumas vezes a respeito dessas sementes estelares, de alguns outros povos, de algumas outras constelações, de alguns outros sóis e estrelas. Mas nós lemos muito pouco sobre a história galáctica das nossas Sim. origens.
Eu até gostaria, depois de uma outra oportunidade, estar falando um pouco mais dessas origens e por que que cada um veio do lugar que veio para cá, né? Mas eu acho que a maior parte gostaria mesmo de saber que são almas antigas. São almas antigas que estão aqui ainda, que querem passar para os mais novos os atalhos, para que todos não tenham que passar pelo mesmo processo do caminhar que foi descoberto. E é sempre importante ter atalhos, porque você economiza tempo e espaço na sua jornada, desde que estejam bem orientados, bem aconselhados, evidentemente. E falar mais uma vez, que a gente poderia, numa outra vez, escolher pelo menos uns dois ou três assuntos a respeito dessas sementes estelares que estão todos com nós aqui, que pelo menos nessas 10 aqui eu me garanto. Agora, nas outras que ainda eu não tenho, vamos dizer assim, o conhecimento, né? Ou foi passado, fica difícil. Que é os sirianos, os pleidianos, os arturianos, os andromedianos, os lirianos, os vegans, os orianos, os felinos, né? Essa questão das aves azuis, que tem muito a ver com o nosso planeta, né? E os reptilianos, né? Os draconianos, que às vezes as pessoas cantam e reclamam. Não se esqueçam que todos nós temos um orientador. Todos nós temos o nosso conselho, aquele que o aconselhador. Nós temos o nosso guia, nós temos o nosso mestre. E ele é o nosso eu superior. Façam as suas orientações para o seu eu superior. Aqueles que vão e vão abraçar a nossa família aqui, a família Pax, as nossas portas estão abertas. Participem das nossas atividades, participem das nossas vivências. Venham conhecer o nosso espaço quando ele estiver aberto. Visitem as nossas salas. Vejam como nós tratamos a parte espiritual. Embora cada um de nós tenha o seu Sim. trabalho, tenha a sua função na sociedade, mas nós vivemos essas funções nossas 30, 40%, deixando que a nossa materialidade ela seja construída de uma forma equilibrada e igual, e nós vivemos o restante disso na nossa vida espiritual, passando toda a nossa experiência de vida por tudo aquilo que nós já conhecemos, aprendemos e experienciamos. Nada mais fora do que isso. Aqui ninguém é aloprado. Aqui ninguém fala que vê anjo sem ver anjo. Aqui ninguém fala que tem orientador sem ter orientador. Bom, eu quero agradecer, Carmen. Eu quero agradecer. Não sei se eu cumpri o meu Claro. tempo, mas eu quero agradecer. Gratidão, gratidão, gratidão. E quero também que todos tenham um final de quinta-feira maravilhoso, já que hoje teve um dia muito bom, com sol. Esperamos que seja isso amanhã e todo final de semana. E que todos tenham, certamente, uma semana iluminada a partir de domingo, com muita saúde, muita proteção, muita paz e, finalmente, né, muito trabalho, que parece que agora as coisas estão entrando no eixo. Graças a Deus. Um beijo a todos e gratidão. Obrigada, Bueno. Semana que vem, família Pax do Bueno, estou aqui na quarta-feira, dia 12 de outubro, dia da bem-amada Nossa Senhora Aparecida, padroeira do Brasil, às 5 horas, Bem para lembrado. fazer uma grande homenagem, uma grande celebração, tá bom? Beijo no coração, gratidão, namastê, família Pax. Obrigada, Bueno. Beijo.